Boa noite, Marilene. Namastê. Marilene, Regina. Gisele. Reconheço três. Vamos dar início vibrando o Om três vezes. Inspira. Namastê, boa noite a todos. Que Deus abençoe e nos proteja, que possamos ter uma boa prática, um momento de paz, de amor. Namastê. Olá, graça, quanto tempo. Ângela Quintanilha, sejam bem-vindas. Bom, hoje é um dia especial, Vivi Peixoto. Dia Internacional da Felicidade e também Dia Internacional dos Contadores de História. Estava agora assistindo um grupo de contadores, que coisa linda, que coisa fantástica. Como é importante nós contarmos histórias, histórias leves, saudáveis, e ao invés de ficarmos nessa historinha, desse reme-reme, dessa dor, desse sofrimento. Como é importante trazer para a nossa vida histórias repletas de belezas, de alegrias, que faz parte do Dia Internacional da Felicidade. Então, eu acho que juntou muito bem. Com certeza não foi planejado, mas eu acho que uma coisa é outra coisa. Dia Internacional da Felicidade e contadores de histórias é uma mesma coisa. É felicidade. Ontem, para quem participou, foi uma noite muito especial. Para mim, foi uma cura da alma, e acho que para muitos, para quem estava presente. E quem não estava presente e quiser assistir, já está disponível no YouTube nosso encontro de ontem com Mário Lúcio. Vale a pena, muito bom reverenciar os antepassados. Ontem também eu abri um livro que estava no meu Kindle, ainda não tinha nem sido comprado, estava lá só separado, e acabei comprando, porque eu acho que é um livro interessante, e talvez nós possamos voltar a ler um novo livro. Hoje de manhã ainda não sabia comparar o tamanho do livro, comparar um com o outro, com aquele do bem, que nós acabamos de ler. O que nós acabamos de ler tinha 270 páginas, esse aqui tem 308 páginas, é um pouco maior. O título do livro é Contentamento, o segredo à felicidade plena e duradoura. É o aniversário de 80 anos de Sua Santidade o Dalai Lama, que encontrou, que recebeu lá em Dharamsala, o arcebispo Desmond Tutu, que é o arcebispo da África do Sul, na época com 84 anos. A capa do livro é essa. Olha a carinha dos dois. E aí eu pensei em ler, não sei, gostaria de ouvir a opinião de vocês. Eu vou ler aqui um trechinho na introdução. O convite para o contentamento. E que o que conta é que eles riam e brincavam como crianças de 8 anos.
Olha essa foto desse convite para o contentamento. Dalai Lama e Tutu. Então vou ler aqui. Para celebrar um de nossos aniversários especiais, nós nos encontramos em Dharamsala para desfrutar a nossa amizade e criar algo que esperamos que seja um presente de aniversário para os outros. Talvez não exista nada mais alegre do que o nascimento. E ainda assim, grande parte da vida é passada com sentimentos de tristeza, estresse e sofrimento. Que triste isso, né? De todos nós. Esperamos que este livro seja um convite para mais contentamento e mais felicidade. Nenhum destino sombrio determina o futuro. Somos nós quem o determinamos. A cada dia e a cada momento, temos a capacidade de criar e recriar a nossa vida e a própria qualidade da vida humana no nosso planeta. Esse é o poder que nós detemos. A felicidade suprema não pode ser encontrada na busca de qualquer objetivo ou conquista. Eu vou reler isso. A felicidade suprema não pode ser encontrada na busca de qualquer objetivo ou conquista. Para mim tem um significado muito profundo. Ela não reside na fortuna nem na fama, mas sim, única e exclusivamente, na mente e no coração das pessoas. E é aqui que esperamos que você a encontre. Nosso coautor, Douglas Abrams, foi muito gentil em aceitar ajudar neste projeto e nos entrevistou no decorrer de uma semana em Dharamsala. Pedimos que ele tecesse as nossas vozes e oferecesse a sua própria como o nosso narrador, para que pudéssemos compartilhar não apenas o nosso ponto de vista e as nossas experiências, mas também o que os cientistas e outros descobriram ser as fontes do contentamento. Você não precisa acreditar em nós. Na realidade, nada do que dissemos deve ser visto como um artigo de fé. Estamos compartilhando o que dois amigos de dois mundos diferentes testemunharam e aprenderam ao longo de sua longa vida. Que não foi vida fácil, foi vida com muitas perdas, muitas aflições. Dalai Lama, exilado do país dele. Mobutu brigou pelo apartheid. É assim que se fala, apartheid. Fez um movimento contra o apartheid. Então, todos envolvidos com muita aflição e sofrimento humano. Mas ainda assim eles falam da importância do contentamento. Esperamos que você descubra se o que incluímos aqui é verdadeiro ao aplicar os ensinamentos na sua própria vida. É aquele ouvir, refletir e aplicar. Se faltar um desses três, deixe de lado. Cada dia é uma nova oportunidade para começar de novo. Cada dia é o dia do nascimento. Que este livro seja uma bênção para todos os seres sensíveis e para todos os filhos de Deus, inclusive você. Tenzin Gyatso, Sua Santidade Dalai Lama, Desmond Tutu, Arcebispo Emérito da África do Sul. Então é esse. Hoje, como dia da Internacional da Felicidade, eu trago esse livro. Ah, eu vou ler um pedacinho que ele fala sobre contentamento. Só um minuto, deixa eu pegar aqui. Contentamento. Como disse o arcebispo durante a semana,
é muito maior do que a felicidade, enquanto esta última costuma ser vista como dependente de circunstâncias externas, o contentamento não o é. Tanto para o Dalai Lama quanto para o arcebispo, esse estado mental e do coração está muito mais próximo daquilo que inspira a nossa vida e é o que, no final das contas, leva a uma vida de gratificação e significado. Dalai Lama chamou de o próprio desígnio da vida, o objetivo de evitar o sofrimento e descobrir a felicidade. Fechando, Dalai Lama chamou de o próprio desígnio da vida. Qual é o desígnio da vida? O objetivo de evitar o sofrimento e descobrir a felicidade. É isso. Então, vamos à nossa prática. Mantra para Ganesha, Om Ganga Napataye Namaha. Não sei se tem alguém novo. Nós repetimos o mantra para Ganesha. E o nosso encontro aqui é um encontro de prática, não é um encontro de observação, não é um encontro de entender pelo conhecimento. É de vivenciar. Então nós repetimos o mantra, uma volta no Japamala, 108 vezes, ficamos um pouquinho em silêncio, porque a cada repetição você deve perceber a si mesmo, manter um olhar como uma testemunha silenciosa, um olhar puro, isento de julgamento, mas sempre presente. Ao término, continue observando e depois nós damos início à meditação. Então, acomode-se na sua postura, firme e confortável. Vai fazer um barulhinho aqui, um minuto. Vou te casar, que estou aqui. Desculpa. Damos início, então. Assuma sua postura meditativa. Assuma o asana. Recolha os órgãos dos sentidos. Realize pratyahara, abstração dos órgãos sensoriais. E passe a perceber internamente, com um pequeno distanciamento de si mesmo. Observe. Sem expectativas, sem julgamento, com a pureza de uma criança inocente, com plena atenção. E damos início à prática. Inspira. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Gam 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 Ganapataye Namaha.
Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Om Ganapataye Namaha. Jaya. Om Ganapataye Namaha. Se observe. Será que o mantra gera uma vibração, um campo vibracional interno e em torno? Observe, sim. Há alguma modificação na sua mente?
Assim damos início à meditação. Começa com o toque de um sino e termina com três sinos. Não se preocupe com o tempo. Se estabeleça na sua morada da paz, em seu coração. Aquiete a mente, aquiete o corpo. Mantenha sua mente unidirecionada. Mantenha sua mente preenchida. Realizando o trabalho de registrar a entrada e a saída do ar. Permaneça como um vigia no portão do seu nariz. A entrada do ar é SO, SO. A saída do ar é o RAM, HAM. Quando você inspira, você absorve o bem, a divindade. Quando você expira, você elimina aquilo que há de ruim, o egoísmo. E assim permaneça. Vigiando. A entrada do ar é o SO, que assimila e absorve o bem, a divindade. A saída do ar é o RAM, que elimina e expele o que há de ruim, o egoísmo. E assim entenda que a divindade deve ser acolhida, absorvida. E que o egoísmo, o que há de ruim, deve ser abandonado. Estabelecido na sua morada da paz. Permaneça vigiando e registrando. Sou Ram. Sou Ram. Sou Faça da prática algo simples. Não tenha expectativas. Simplesmente registre a entrada e a saída do ar. E toda vez que perceber que algum pensamento lhe atraiu e lhe distraiu, que a mente entrou num estado de divagação, de devaneio ou de ruminação, observe e gentilmente traga de volta. Volte
à sua morada da paz, ao seu coração. E permaneça observando e registrando a respiração. Sou Ram. Permaneça nos portões do seu nariz, das suas narinas. Sou Ram. Naturalmente, a divindade é absorvida e acolhida. E tenha a intenção de abandonar o egoísmo e o que há de ruim. Sou acolhendo a divindade, Ram, abandonando o egoísmo. Sou Ram. Vamos unir as mãos no peito em prece.
que possamos dedicar os frutos da nossa prática aos pés de Deus, num ato de devoção e gratidão. Que possamos dedicar a nossa prática em benefício de todos os seres. E encerramos com Om Shanti, pela paz do mundo. Inspira. Om Shanti, Shanti, Shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos eles possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Sejam felizes. Então, mande mensagem dizendo se acha interessante ler o livro ou não. Começar a ler o livro depois da prática, para que todos possam ter liberdade. Quem quiser, participa só da meditação e não fica para a leitura, por isso é sempre depois, né? Porque fica algo mais, mas sem criar vínculo. Mas eu gostaria de ouvir a opinião de vocês. E outra coisa, quarta-feira eu começo o curso Administrando o Estresse. Vão ser 6 encontros, 6 quartas-feiras, às 18 horas, de 18 às 19h20. Esse curso pode ajudar muito para quem não está vivendo sob o estresse, né? Todos nós estamos numa pressão, num estresse intenso, mas pode trazer reflexões e diminuir o impacto dessa aflição, além da prática. Agora, é um curso que necessariamente nós precisamos nos dedicarmos a uma prática. É uma prática possível para todos, é uma prática curta, começa com 5 minutos e no decorrer do tempo ele vai até 15 minutos, perfeitamente possível de todo mundo fazer. Quem é que não pode retirar 15 minutos ou doar 15 minutos do seu tempo para você mesmo num espaço de 24 horas? Então, fica o convite. E se puderem divulgar, eu agradeço. Ok? Namastê. Obrigado. Uma boa noite de sábado e amanhã estamos juntos. Um bom domingo para todos. Tchau. Tchau. Parece muito bom o tema do livro. Eu também achei interessante. Li só um pouquinho ainda, os primeiros trechinhos me emocionaram. Aprecio muito leitura em grupo, Marilena. Acho bem legal começar a ler o livro. Eu acho que já ganhou. Né? Tchau, boa noite. Amanhã nós conversamos para definir. Talvez comece segunda-feira, né? Boa noite. Tchau.